tiro. Tiro à direita. O Remo matou, obrigado. Fui eu que te matei. Puta que pariu, foi mal, velho. Foi mal, foi ó. Ele pulou atrás de mim, eu tomei tiro das costas, eu vi um maluco pulando atrás de mim. Eu não, eu falei tiro costas. Eu caí de cima porque eu.